Vasco, em claro, que dentro do projeto já está delimitado que posicionamento o município vai ter com a imprensa, porque isso é muito importante, porque, como sabeis, há vários casos que a imprensa precisa saber e o caminho, muitas das vezes, que nós usamos não é o mais adequado. Mas com o presente projeto, acho que a relação entre a imprensa e o município vai melhorar. Basicamente, as questões essenciais já foram avançadas. Acho que também vamos ter a oportunidade de ter o projeto conosco e futuramente vamos trabalhar todos em conjunto. Muito obrigado. Com certeza.